Canário, bom dia. Pessoal, bom dia. Eu vou começar a aula rapidinho, porque 8h45 eu tenho outra aula. Talvez o conteúdo se estenda um pouco, para não falar de maneira tão acelerada, né? Normalmente eu falo e às vezes não fica bem entendível. Então vamos lá. A aula nossa vai ser sobre solos, né? Sobre o que é solos, a formação de solos, as origens e os principais solos que a gente tem no território brasileiro. Beleza? Então, vamos lá. Então, o que é solo, né? Vamos achar a primeira definição do que é solos. O solo é a camada superior do interperismo formado por substâncias orgânicas e inorgânicas. Então, a gente tem uma rocha, né? Falando da litosfera, a parte externa da litosfera, e o solo vai ser essa camada superior que vai ser formada e influenciada pelos processos de intemperismo, processos de intemperismos, de erosão e de deposição, certo? Então vai ser essa camada superficial da litosfera. A formação dos solos, ele vai ser formado pela desintegração das rochas, que vai acumular elementos minerais e associado com a deposição de matéria orgânica, que forma os húmus. Então, para eu ter os solos, eu preciso ter uma desintegração da rocha materna, da minha base geológica, das minhas rochas que estão nas camadas superficiais da Terra ali. Beleza? Aí, a partir dessas decomposições, a gente vai ter a formação das camadas que dão origem aos solos. As altas temperaturas e umidade, e a umidade favorece a formação dos solos. Então, galera, isso a gente precisa fixar bem. Os solos, ele vai ser diretamente influenciado pela temperatura e pela condição de umidade do ambiente. Quanto mais quente, mais úmido o ambiente, maior vai ser a camada de solo, mais profundo vai ser esses solos, porque a umidade, ela é um fator preponderante para o processo de intemperismo, né? Associado com calor, você vai ter a formação de solos mais profundos. Então, tem um esqueminha aqui que marca justamente a formação dos solos, né? A gente tem a rocha mãe, a rocha mater. A partir das ações dos agentes externos, ventos, chuvas, a própria erosão pluvial, a gente vai ter a destruição dessa rocha mãe e vai ter a formação de camadas aqui, certo? Depois a gente tem a deposição de matérias orgânicas. O que que é essas matérias orgânicas? Restos de animais, restos de vegetais que vão sendo depositados no, no, na camada superficial do que vai ser o solo, certo? Então, a partir da deposição, a partir do processo de decomposição, a partir do processo de deposição de matéria orgânica aqui e o processo de decomposição da rocha-mãe, a gente vai ter um aprofundamento dos solos, certo? Aqui no final, aqui a gente tem um solo constituído, um solo formado com todos os horizontes, que eu vou explicar no próximo slide o que são esses horizontes, mas um solo bem formado, são solos que constituem, que são formados por quatro horizontes distintos. Horizonte O, que é o de orgânico, de material orgânico, ou H, pode ser chamado de horizonte H em referência ao húmus depositado ali. O horizonte B, horizonte A, B, C e a rocha-mãe no fundo. Então, quanto melhor as condições de formação desses solos, quanto mais temperatura, quanto mais umidade, eu vou ter o maior aprofundamento dessas camadas. Eu vou ter as formações e as definições dessas camadas. Beleza? Chuva em excesso traz um problema para o solo. A gente vai entender depois.
Aqui são as camadinhas dos solos bem definidas aqui. Então eu tenho o horizonte O, que é o horizonte superficial, ele vai ter mais ou menos 20 centímetros de matéria orgânica, né? Esse horizonte O é, não sei se vocês já viram uma vala aberta dentro de um solo, mas o horizonte O normalmente ele é mais escuro por causa da reposição de matéria orgânica. O horizonte A, ele vai receber ainda matéria orgânica do horizonte O e vai ser um depósito de minerais. Esse horizonte A, galera, é o que perde. Perdão. É o que vai perder os micronutrientes para o horizonte B, né? Que é o subsolo. Então, no, normalmente, quando você tem um solo lixiviado, a gente tem um solo que vai perder material, nutrientes para o horizonte B. O horizonte B, geralmente de cor avermelhada, é atemperizado. O que que é isso? Ele sofre pouco as ações intempéries externas, certo? E é um solo que vai receber muita matéria do horizonte A por lixiviação. O horizonte C, formado por regolito, esse horizonte C, ele está recebendo ainda detritos da rocha-mãe, certo? É o horizonte onde que você vai ter uma camada, falando de maneira simples, mas assim, vai ter terra misturada com pedra, essa pedra proveniente da rocha-mãe. E o horizonte R, que é o da rocha matriz ainda, que é onde você tem um material litificado, um material sólido ainda, sem ser deteriorado. Então, isso aqui que a gente vê, esse esqueminha, seria um esquema de um solo todo formado, né? Um solo com todas as suas camadas bem definidas. O que vai fazer esse solo ser fértil ou não, vai ser as propriedades químicas dele e as propriedades físicas também, certo? Mas assim, um solo bem formado é um solo que tem essas características aí, beleza? Muito bem. Então a gente tem a classificação dos solos aqui quanto à origem. Então, quanto à origem, os solos classificam como eluviais ou aluviais. Os solos eluviais são formados por elementos provenientes da rocha mater, cujo principal fator é o clima. Então, a gente está falando de um solo hoje que ele vai receber poucos detritos de outras áreas, de outras rochas, né? É um solo que vai ser formado muito em função da relação do clima com a terra, com o solo, com a decomposição daquele solo ali. Na aula de ontem, a gente falou dos enxelbergues que vão ser formados também a partir do material da rocha-mãe, que vão virar rochas, vão virar outras pedras. E aqui a gente está falando do solo. Qual é a diferença? Por que que em uns lugares vai formar solos e em outros lugares vão formar rochas, por exemplo? Porque os enxelbergues, eles são formados em áreas semiáridas, né? Que a gente falou na aula passada. Então, nessas regiões, a gente vai ter uma ausência de umidade, então a gente vai ter poucas formações de solos. Esse material vai se litificar novamente. Já aqui, a gente pode perceber que em algumas regiões de clima mais quentes, associado à chuva, você vai ter a formação de solos que são solos um pouco mais rasos. Então, a gente consegue entender mais na frente ali. Então, esses solos eluviais, eles são provenientes direto da rocha materna e recebem poucos materiais de outras regiões, ou seja, de outras rochas. Aí eu tenho uma classificação aqui relacionando o tipo de clima e ao tipo de solo. Eu tenho um clima úmido frio, que vão formar o podozóis, são solos de coloração cinza, de camada orgânica e mineral, lixiviada, encontrada em florestas temperadas. O que é essa camada lixiviada? Justamente aquilo que a gente entendeu lá. É o material que vai descer da camada A, do horizonte A, para o horizonte B. Depois eu tenho os solos de clima úmido e quente, que são os lateritos, solos avermelhados de regiões intertropicais de clima úmido, com estações alternadas, rico em minério de ferro. Lateritos, galera, a gente tem aqui no Brasil. Só que no Brasil, a nossa classificação de solos, ela é um pouquinho diferente dessa. Essa é a classificação internacional, um pouco mais ampla. Esses lateritos é a mesma coisa que solos lateralizados, que no caso do Brasil a gente chama de latossolos. O que que é essa lateralização? É quando você tem um solo em que os materiais minerais eles vão ascender para a camada superficial, o material de cima ele lixivia e por capilaridade os materiais ferrosos, ferro, alumínio, silício, eles vão subir, né?
e eles vão entrar em contato com a água. A gente está falando aqui de regiões onde eu tenho alternâncias de clima mais em épocas de ano mais chuvoso, épocas de ano mais seco, tipo o Cerrado, por exemplo, no Brasil. Então, esse material metálico vai acender para a camada superficial e, com o processo de chuva, ele vai oxidar, né? Então, vai criar lateritos, que são pequenas pedrinhas avermelhadas devido ao processo de oxidação. É um solo um pouco problemático, ele precisa de correção para produzir nele. Aí eu tenho um clima subúrbio que vai formar os prairies, são solos de fertilidade humífera, favorecendo atividades agrícolas, encontrados principalmente na América do Norte e na Ucrânia. Grava a Ucrânia, porque na Ucrânia também a gente tem os tecnosions, são de climas áridos, é solo de coloração negra, rico em húmus e levemente alcalino. No caso da Ucrânia, esse solo tecnosion está numa região entre o deserto ali e a parte mais continental, que não é tão seco, na Ucrânia, que tem esse solo tecnosion, que lá é muito fértil, né? Você vai ter na Ucrânia a utilização o fato de ter esses solos ali, que é um solo extremamente fértil, uma região extremamente produtora, uma região agrícola muito relevante. E aí a gente pode até fazer um contexto histórico disso aí. Na época da União Soviética, a Ucrânia, que fazia parte também da União Soviética, era o celeiro, era a região que mais produzia alimentos para abastecer a população soviética, né? Em função dessa produtividade, fertilidade natural desses solos aí, os prairies e os tecnosion, e o tecnosion. Climas áridos e frios, eu tenho os sierozions, são solos alcalinos, ricos em sais minerais, geralmente nos desertos áridos e frios, desertos secos e frios, né? Por ser deserto, já impede um pouco a prática de atividade agrícola. Os áridos quentes, os solo quentes, são solos ricos em sais, sendo, portanto, alcalinos, gerados nos desertos áridos e quentes. Esses solos de deserto, eles vão ser solos mais rasos, porque vai faltar umidade e você não vai ter o aprofundamento das camadas dos solos. Essa classificação de solos aqui é uma classificação mais ampla. É uma classificação feita a nível global, e muito baseada na classificação feita pelos Estados Unidos. Solos aluviais são solos que formam a partir de sedimentos. Esses aqui passados aqui são solos eluviais, exemplos de solos eluviais, são provenientes da rocha materna. Os solos aluviais são formados a partir de sedimentos, fragmentos de rochas oriundos de outros lugares, carregados pelas ações das águas e dos ventos. Então, os solos aluviais, eles são formados a partir de detritos de rochas de outros lugares, não só daquele local ali, né? Eu tenho a recepção, esses solos normalmente são formados em áreas de sedimentação, né? Ou cursos de rios. Eu posso ter esses solos, por exemplo, em áreas de meandros de rios, são aquelas regiões de curvas de rios onde há deposição de sedimentos. Eu posso estar falando em áreas próximas às áreas de foz de rio, onde o rio tem idade mais adulta, né, que a gente falou na aula atrasada, onde tem um processo de deposição de sedimentos. Eu vou formar solos aluviais. Ou aluviões, também é normal chamar solos de aluviões. A condição de fertilidade desse solo, normalmente, esses solos aluviais, eles têm um processo de fertilização natural por causa da deposição de sedimentos trazidas, tanto de matéria orgânica quanto de matérias minerais. Só que não podemos dizer 100% que todos os solos aluviais são solos férteis. Existe uma tendência, uma probabilidade maior deles serem férteis por causa dessa reposição natural de micro e macronutrientes. Muito bem. Aí a gente tem a classificação dos solos no Brasil. Por isso que eu enfatizei lá que aquela outra classificação é mais ampla, feita a nível global. Porque no Brasil a gente tem uma classificação própria, feita pelo CIBICS, né? Coordenado pela Embrapa, Sistema Brasileiro de Classificação de Solos. Esse sistema é coordenado pela Embrapa. É um sistema taxonômico de solos, que vai dar nome aos solos, hierárquico, multicategórico e aberto, com finalidade de classificar. Então, a Embrapa vai utilizar as características morfológicas, físicas, químicas, todas as características de formação dos solos,
para classificá-lo, né? Tudo é levado em consideração, daqui aspectos ambientais do local, do perfil, tais como clima, vegetação, relevo, material originário, condições hídricas, características externas ao solo e as relações solo-paisagem são também utilizados. Então a gente tem uma classificação dos solos baseada numa amplitude de dados, numa amplitude de características, né? Essa classificação vai seguir uma hierarquia, né? Ordem, subordem, grande grupo, subgrupo, família e série. Assim, eu acho dificilmente alguém planeja fazer vestibular para a faculdade de pedologia, né? Que é o curso que vai estudar solos aí, ou até mesmo geologia. Então, não se apegue muito a estudar essas grandes, todas essas categorias ali. A gente costuma limitar mesmo a questão das ordens aqui dos solos, né? Patossolo, argissolo, luvissolo, neossolo, de forma que eu vou explicar para vocês só um pouquinho só dos dois principais tipos de solos que a gente tem aqui no Brasil, que são os dois primeiros ali. Enfim, então esse aqui é a forma que a Embrapa vai classificar os solos brasileiros. Tem categorias, você tem a ordem, que é um grupo maior de classificação, que esses solos aqui eles vão ser subdivididos de acordo com suas características químicas e físicas, principalmente. Os principais tipos de solo no Brasil é o argissolo e o latossolo, certo? Depois a gente tem o neossolo também, mas muito difícil ser cobrado de vocês esse neossolo em provas. Normalmente é cobrado sobre o argissolo e o latossolo. Uma observação sobre o solo brasileiro, galera, é o seguinte: os solos no Brasil, de maneira geral, eles não são férteis. O Brasil não é um país que tem um extrato de solos considerado fértil. A gente tem alguns exemplos de solos, alguns tipos de solo em algumas regiões, que eu vou falar depois desses slides aqui, que tem uma fertilidade natural um pouco mais relevante. Mas, de maneira geral, a gente não tem um país com solos muito férteis, né? Férteis, fertilizado de maneira natural. A gente normalmente tem um solo um pouco mais ácido. Então, a gente tem aqui, ó, o argissolo e o latossolo, que compõem 59% do total de solos encontrados no Brasil. O que é o argissolo? Um solo bem evoluído, ou seja, tem as camadas, os horizontes bem formados, apresenta mobilização da argila na parte superficial e concentração e acumulação em horizontes parte subsuperficial. Então, o solo argiloso, ele é um solo um pouco mais consistente, é um solo que em algumas regiões ele é um solo mais poroso, que vai permitir a penetração de água ali, mas ainda assim é um solo um pouco mais ácido. O latossolo é um solo evoluído e lateralizado, né? Que eu tinha explicado ali sobre a lateralização. É rico em argila, minerais, óxido, hidróxido de ferro e alumínio. A região do Cerrado do Brasil, ela é formada assim, quase que nem sua totalidade, por latossolos. São solos que, para você produzir nele, requer uma correção química desses solos. Ele não é um solo que tem a fertilidade natural que você consegue ter uma boa produtividade sem correção desses solos. Muito bem. Aí eu tenho os tipos de solo aqui por região. Na região norte do Brasil, eu tenho dois tipos básicos de solo, na região da floresta amazônica principalmente, que são solos de várzea e de terra firme. Vai coincidir com o tipo de floresta que vocês costumam estudar, que a gente costuma estudar, né, lá no ensino regular. A gente tem as florestas de igapó, várzea e terra firme. A de igapó são florestas inundadas, que obviamente não vai compor um tipo de solo. Então, solos de várzea são solos rasos, desenvolvidos nas planícies de inundação, aquelas áreas que vai se acumular. Acúmulo de sedimentos fluviais, argiloso, arenoso, com presença de matéria orgânica transportada pelos rios aí. São solos um pouco mais férteis. Só que no caso do Brasil, a gente tem um problema. A região norte do Brasil é uma região que chove muito, né? Então, apesar disso ser uma vantagem para a formação dos solos, na questão da formação das camadas desses solos, eu tenho um problema de lixiviação, né? Como chove muito, eu tenho um solo empobrecido pelo processo de lixiviação. Então, o solo da região norte, de maneira geral,
é um solo lixiviado, é um solo empobrecido, onde que a floresta vai sobreviver ali, principalmente de maneira autofágica, ela vai produzir os seus próprios nutrientes. Esse é o risco, por exemplo, de você extrair uma floresta, você provocar impactos em florestas equatoriais, que normalmente florestas equatoriais são em regiões que chove muito e são autofágicas, ou seja, elas produzem o próprio nutriente. Se você tira a floresta daquilo ali e o sol, como o solo é muito frágil e não vai ter o processo de autorreposição de matéria orgânica, você vai tornar praticamente impossível recuperar aquele bioma ali. Então, por causa das características dos solos da Amazônia, quando você retira aquela floresta dali, os locais que você retira a floresta, é praticamente impossível você repor aquele meio ali. Aí depois eu tenho solos de terra firme, ainda na região norte. São solos profundos, amarelados ou avermelhados e rico em óxido de ferro e alumínio, que vai tornar-se lateralizados também, né? São solos em que, por capilaridade, vai subir o material ferroso, vai tornar-se aquelas pedrinhas avermelhadas. Também são ácidos, bem drenados por causa da chuva e de baixa fertilidade, que eu acabei de explicar por quê. Porque ele é lixiviado. Na região nordeste do Brasil, toda vez que a gente estuda o Nordeste, a gente estuda o Nordeste e entende que a região Nordeste é dividida em sub-regiões, né? As sub-regiões do Nordeste, a Zona da Mata, o Agreste, o Sertão e o Meio Norte, ela é bem caracterizada pela sua distinção natural. Essa distinção natural dessas regiões também vai influenciar em tipos de solos diferentes. Eu tenho na Zona da Mata, que é a região litorânea, né? Uma faixa litorânea, solos bem desenvolvidos com boa fertilidade orgânica, formada pela decomposição de gneiss, granito e calcário, denominados massapê. Então, a região da Zona da Mata, que é a região onde chove mais, eu tenho um solo mais bem formado e um solo com a deposição de sedimentos, de matéria orgânica maior. O gneiss, granito e calcário, o gneiss e o granito são rochas metamórficas e o calcário são rochas sedimentares, vai fazer um solo mais escuro, né, que é esse solo de massapê, que foi muito utilizado na época do período colonial, né? Era um solo de fertilidade natural. No sertão, tá pro lado da ordem, né? A ordem é Zona da Mata, Agreste, Sertão. No sertão eu tenho solos pouco desenvolvidos, rasos, arenosos, pedregosos, sujeitos a intensos processos erosivos. Erosivos, principalmente por Desculpa, galera. Eu tenho solos pouco desenvolvidos por causa do clima, pela falta de chuva. Eu tenho uma região muito seca, muito árida. Então eu vou ter uma profundidade de solo menor, né? Muito bem. No Agreste eu tenho solos um pouco mais profundos, argilosos, endejados e de bom potencial agrícola. A região do Agreste do Brasil é a região que vai pegar entre a Zona da Mata e o Sertão, e cá no sul da Bahia ela vai se estender até Vitória da Conquista, né? É uma região onde se produz muito feijão, por exemplo, produz café no sudoeste, no sudeste, desculpa, no sul da Bahia, no sul do oeste da Bahia. Eles vão produzir muito feijão e café, justamente por causa desses solos um pouco mais profundos e com algum potencial agrícola. Não tão fértil quanto o solo de massapê, mas um solo bem de muito melhor qualidade do que o solo do sertão nordestino. A região do meio norte, lá em Sininho, lá no Maranhão, eu vou ter solos diversificados, que eu estou numa área de transição de três biomas no meio norte ali. Eu estou na área de transição do sertão para o cerrado, para a floresta amazônica. Então, essa diversidade aí vai também trazer uma diversidade para minha formação dos solos ali. Eu tenho solos úmidos nas planícies aluviais, úmidos e ácidos, e de baixa fertilidade na faixa do cerrado. Então, conforme falei, os solos do cerrado, eles são solos lateralizados. Ah, tá. Uma coisa que é questionável é o seguinte: o solo do cerrado, ele é pouco fértil, o solo do cerrado é pouco fértil. Mas por que que se produz tanto no cerrado? Por que a galera foi tanto no cerrado? Primeiro, pessoal, que a gente conseguiu descobrir, principalmente na década de 80, que o solo ácido, que é a característica do solo de lá, que o torna menos fértil, é possível você corrigir isso com adubos químicos, né? Com correção química.
E o que o Cerrado tem de muita vantagem é a regularidade de chuvas. Então, os produtores que vai subir, principalmente da região sul para a região centro-oeste, eles vão atrás dessa regularidade de chuva. Não que a questão da irrigação também não seja importante para o centro-oeste do Brasil. Isso é uma coisa importante de notar. A ocupação agrícola do centro-oeste do Brasil, ele é marcado por duas fases, assim, duas fases mais ou menos definidas. A primeira fase, você tem a ocupação do sul da região centro-oeste, ali com o Mato Grosso do Sul, a gente vai ver aqui que tem um solo um pouco mais fértil, e eles vão penetrando na região centro-oeste, na parte mais ao sul, certo? Que é uma parte onde já tem uma regularidade de chuvas maiores. Lá no oeste da Bahia, onde vai formar a região do Matopiba, Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia, eu voltei na década de 90 para a década de 2000, a ocupação da soja naquela região também ali, criando uma nova fronteira agrícola. Nessa fronteira agrícola, onde que eu tenho um cerrado, fazendo fronteira com o sertão nordestino, eu vou ter um uso também muito intenso da irrigação, né? Por quê? Porque as minhas chuvas naquela faixa ali já não são tão regulares mais quanto aqui na parte mais ao sul da região centro-oeste do Brasil. Então, a galera vai para o centro-oeste, primeiro por causa da regularidade de chuvas, e também muito em função do valor da terra, né? Você tem uma terra muito desvalorizada, porque naturalmente é um solo menos fértil, que quem vai conseguir fazer essas correções são empresas e pessoas que já têm conhecimento mais técnico e dinheiro para fazer investimento. E vai associar essas correções de solo com o uso da irrigação. É bom vocês ficarem ligados nisso aí. A região centro-oeste, eu já vou começar a ter solos mais profundos, latossolos, pobres nutrientes, avermelhados e ácidos, necessita de correção, acabei de falar. E no sul do Mato Grosso do Sul, eu começo a ter algumas manchas da terra roxa, né? A terra roxa é um dos solos mais férteis do Brasil, que ela é proveniente de derramamento de basalto. Vai explicar melhor sobre a terra roxa daqui a pouco. Região sudeste, formado por latossolos roxos no Triângulo Mineiro. Esse latossolo roxo, isso vai se dar por conta da rocha, da rocha mater ali. E no oeste paulista, eu vou ter a presença da terra roxa. No Planalto Atlântico, eu vou ter a presença do salmourão. A terra roxa e salmourão são solos de fertilidade natural. Na região sul do Brasil, eu vou ter solos de terra roxa, principalmente nas áreas da mata de araucária, né? São solos bem drenados, profundos e muito férteis, de fertilidade natural, certo? Deixa eu só ver como é que eu organizo aqui. Então, eu vou ter. Quais são os meus problemas relacionados aos solos? Eu tenho um problema de lixiviação, que é a remoção do material solúvel por água, comuns em regiões naturais devido às chuvas intensas. A lixiviação é quando tem o material do horizonte A descendo para o horizonte B por causa do excesso de chuva, por conta do excesso de chuva. A lateralização, que é a remoção da silícia e o enriquecimento dos solos e das rochas com ferro e alumínio, formando a canga, né? A canga é uma camada ferruginosa que inutiliza os solos para fins agrícolas porque o deixa ácido. Quando eu coloco inutiliza os solos para fins agrícolas, galera, entende-se que de maneira natural, se eu produzir, se eu plantar ali sem nenhum tipo de correção, eu não vou ter um resultado tão eficiente. Mas eu consigo intervir nesses solos, né? Comum em regiões de clima que alternam períodos de chuva e seca, que é muito típico da região do Cerrado brasileiro. Beleza? Depois, outros problemas que eu tenho é a questão da erosão, ação das águas e dos seres humanos. Existem técnicas que vai minimizar ou eliminar os efeitos da erosão. Por exemplo, eu tenho o plantio em curva de nível, né? São técnicas de plantio em áreas de declive, que eu vou minimizar os efeitos da erosão pluvial, por exemplo, né? É bem lembrar o seguinte: o processo de lixiviação e lateralização são processos naturais de empobrecimento do solo, né? Ninguém faz nada para um solo ser lateralizado. Processo de lixiviação também. Só que esse processo natural ele pode ser agravado pelas ações do homem.
Por exemplo, nas áreas de florestas equatoriais. Se eu tiro a floresta equatorial em determinado ponto e deixo aquele solo descoberto e não altera a dinâmica climática de chuvas, eu vou ter um processo mais intensificado de lixiviação, que provavelmente eu vou ainda criar um processo de erosão naqueles solos. Se eu for na floresta amazônica, por exemplo, e fazer manchas sem vegetação ali, eu não vou alterar a dinâmica climática, obviamente que não. Se eu tirar um campo de futebol no meio da floresta, o que acontece, né, diariamente, eu tirar uma mancha de vegetação no meio da floresta, a chuva vai continuar. Eu não vou conseguir alterar a chuva com uma vegetação tirada, uma vegetação pequena retirada ali. Então aquele solo vai ficar exposto com a quantidade, com excesso de chuva, com volume de chuva muito intenso que tem na região. O processo de lixiviação vai se acelerar e eu posso também criar um processo erosivo naquele lugar ali. O processo de erosão, ele é natural em alguns casos e também ele pode ser agravado pelas ações do homem, ou pode nem ser em algumas regiões. Pode que não acontecia o processo erosivo e a partir da interferência humana você criar essas ações aí, principalmente a erosão pluvial, quando eu crio plantios irregulares em áreas de morro, por exemplo. Muito bem. Aí eu tenho os exemplos de solos férteis no Brasil, de maneira mais específica. Aqui eu tenho um mapa, um mapinha da potencialidade agrícola do Brasil. Esse mapa, ele vai ser utilizado, ele vai ser desenvolvido. Esse tipo de mapa, na verdade, não esse aqui especificamente, mas esse tipo de mapa com esse tipo de potenciais relacionados a solos, ele vai ser desenvolvido através do conhecimento do projeto Ronda Brasil, que vai criar um mapeamento mais específico das características geológicas no Brasil. Aqui, a fertilidade dos solos estão relacionados à disponibilidade de macro e micronutrientes, além das características físicas que permitem a penetração de água e oxigênio. Ah, tá. A formação de um solo fértil, ele está muito relacionado à capacidade de penetração de água e oxigênio nesses solos para alimentar essa fertilidade. Certo? Então a gente tem um mapinha aqui do Brasil, onde que medimos aqui solos de alta, média e baixa fertilidade. A gente percebe o seguinte, média e alta fertilidade no Brasil, a gente vai ter aqui na região do Pará, a gente vai ter aqui algumas manchas de solos de fertilidades um pouco mais alta, mas no geral a gente tem solos aqui de baixa para média fertilidade. Então, os solos principais, solos mais férteis que eu tenho no Brasil, que é o que normalmente é cobrado de vocês, são esses quatro tipos de solos aqui. São solos de fertilidade natural, galera. O massapê, que é o solo escuro, argiloso, pegajoso, rico em matéria orgânica, formado por granito e calcário. Principalmente encontrado principalmente na região nordeste do Brasil. Solo de massapê tem muito a ver com a produção de cana-de-açúcar no período colonial. Eu tenho solo de salmourão, solo argiloso, fertilidade média para boa, proveniente da decomposição de granito, usado principalmente para plantar feijão e mandioca. No Planalto Paulista, eu vou ter o salmourão, em algumas partes da região sul do Brasil, eu vou ter o salmourão também. A terra roxa, que é o solo de mais destaque, normalmente em questões questões relacionadas a solos. Vai sempre cair sobre terra roxa se tiver alguma questão sobre solos. É muito difícil não ter sobre terra roxa. É um solo de boa fertilidade e ele vai formar da decomposição do basalto, né? Basalto diabásico, do derramamento vulcânico que a gente teve lá no período. Lá no período de formação ainda do relevo brasileiro, a gente vai ter um derramamento vulcânico nessa região sudeste e sul do Brasil, e a decomposição desse material vai formar a nossa terra roxa, que na verdade é uma terra meio avermelhada, não necessariamente roxa, né? O roxa do terra roxa que os italianos falavam, e a gente transformou isso em terra roxa. E os solos aluviais, que são solos formados a partir do acúmulo de sedimentos depositados à margens dos rios, certo? Esses solos aluviais, eles também vão carregar essa fertilidade natural. Se você lembrar dos solos aluviais e lembrar da fertilidade natural dele, lembra do Rio Nilo, né? Na época da civilização egípcia lá, né? Do auge da civilização egípcia, em que eles dominavam a região justamente porque eles dominavam aquelas áreas de inundação do Rio Nilo, que fertilizava naturalmente aquelas regiões, beleza?
A gente tem uma outra coisinha do solo que eu acabei não comentando. Aqui na região do Pantanal, Mato Grossense, a gente tem uns solos hidromórficos, que são solos que são inundados, né, por períodos longos durante o ano. Aí o Pantanal Mato Grossense é famosinho por isso aí, que são solos que vai ter uma camadinha de terra escura, né? É como se fosse uma lama que vai formar no perfil do horizonte O deles ali. É um solo de fertilidade relativamente boa, não tão boa quanto esses aqui. Vocês precisam saber mesmo, assim, de bater o olho e lembrar esses quatro tipos de solos de fertilidade natural que a gente tem no Brasil. Beleza, galera? Pessoal, vocês têm alguma dúvida? Perguntar alguma coisa? Tranquilo. A galera não acordou ainda, não. Pessoal, por hoje é só. Na semana que vem, nós vamos falar sobre a formação espacial do território brasileiro. É isso aí. Formação espacial do território brasileiro. Galera, beijos, até semana que vem. A Opa! pessoa vai estar na perguntar alguma coisa. Fala, Tainara. Põe esses slides adiante. Ah, sim. Coloca lá agora para vocês. Beleza. Show. Galera, até semana que vem, tá? Bons estudos, fiquem com Deus. E eu vou ver se coloca umas questões também para vocês responderem lá. Um beijo.